Oi pessoal, eu sou a Lauriana Bertolini e está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Bom, antes de começar, clique muito em gostei e bastante like. Se inscreve aqui no meu canal, ó, vai ter se inscreve aqui em cima na tela, tá bom? E embaixo do vídeo sempre tem o botão inscrever-se. Clica lá e se inscreve no meu canal para ver. Hoje eu vou testar fazer uma slime, tá gente? Então eu coloquei aqui espuma, mas não espuma de barbear, porque eu não tinha. E cola, eu fiz aquela espuma, sabe? Detergente, um pouco da água. E coloquei aqui junto com um pouquinho de cola. Só que agora eu tô mexendo porque tinha um pouquinho de água na espuma, então acho que a cola ficou muito fina. Mas eu vou testar fazer mesmo assim pra vocês. Vou pôr até meu paninho aqui embaixo, pra não precisar. E como eu botei corante aqui. E o corante, gente, ele é totalmente opcional, tá? Você não precisa pôr se você não quer. Não tem necessidade nenhuma. Ficou bastante pouquinho. Mexendo bastante. Agora eu vou pôr um pouquinho de creme, ó. Creme corporal mesmo. O cheiro desse creme. Maravilhoso o cheiro desse creme. Agora eu vou mexer também. Mexe. O segredo, gente, de fazer uma slime é mexer muito, tá? Senão ficou só em cima do slime, então. Eu acho que foi, gente. E como eu não tinha bicarbonato de sódio, porque eu pensei que eu tinha, mas como eu não tenho, eu vou usar água e sabão em pó. Mas não vai, eu já sei que não vai dar certo. Por quê? Porque o sabão em pó, depois de um dia, ele deixa, fica assim, ó, você não consegue mexer, mas eu vou comprar mesmo assim. Eu vou comprar água purificada também. Porque, ui, caiu aqui no paninho. Tô mexendo aqui muito pra você. Agora eu vou pôr no ativador de ácido. Mexi muito mesmo. Nossa, eu pus muito. Não vai dar certo esse slime, gente. Não vai dar certo. Aqui fiquei pouquíssima fora. Muito líquido. Não divida a consistência do meu slime. Eu vou terminar de secar esse daqui. Parece que mistura esse creme com o resto das coisas. Ficou tudo líquido, gente. Tá tudo líquido pra vocês terem ideia. Não deu certo. Depois tinha um pouquinho de água, então tipo, tem que ser só. Eu vou tentar
salvar aqui, ó. Vou tentar salvar e eu mostro pra vocês o final. Gente, ó. Ó como ficou. Ela ficou muito líquida, não deu muito certo. Gente, o slime não deu certo mesmo. Então, o que eu falei? Eu não vou deixar ele sem fazer nada, né? Então, vou fazer alguma coisa. Então, o que eu vou ensinar vocês a fazer? Uma massinha, porque essa massinha eu sempre faço. Então, eu vou falar o que eu coloquei de coisa aqui. Aqui eu coloquei mais ou menos 3 colheres de amido de trigo, essa aqui, ó. Uma colherzinha mais ou menos bem rasinha de amido de milho, pra dar uma fresquinha de açúcar. E uma pitada de sal, porque sal não é muito legal pra ficar. Agora, todos os ingredientes secos. A quantidade de farinha, gente, é a quantidade dessa massinha que você quer, tá? A gente tem que misturar os ingredientes secos. Vou misturar aqui e já volto. Agora eu vó pôr aqui um pouquinho, ó, de corante, ó. Mesmo os ingredientes sendo secos. Ó, coloquei um pouquinho de corante. Eu vou misturar e já volto, gente. Eu misturei, como vocês podem ver, não deu cor nenhuma, né? Tancinha, mas tá bom. Voltando pra receita, gente. Como não deu cor, agora eu vou pôr água. Não, agora eu vou... não. Vou fazer outra coisa. Agora eu vou pôr um pouquinho de creme normal, creme, pra dar um cheirinho gostoso, assim, pra ficar com um cheirinho bom, assim. Vai ficar com um cheiro melhor, assim, dá pra fazer a massinha só com cheiro. Ah, mas eu não quero passar muito tempo. Agora eu vou jogar isso daqui, ó. De mais ou menos uma colher. Assim, essa água, não fez aqui. Jogou um pouquinho, mexe bastante. Porque vocês vão ter que pôr a mão nessa massinha. Quem não gosta de mexer vai ter que mexer. Põe mais uma colher. Agora eu vou pôr 2. Ela vai ficando assim, vocês vão ver que ela vai ficando assim, já textura dela, o ponto, vocês têm que pôr a mão em cima. Mesmo que vocês acham que agora chega de água, né? Porque senão ela vai ficar grudenta, você vai soltar muita farinha, vai desandar o segredo aqui agora é mexer com a mão, então eu vou mexer com a mão e já volto. Gente, meninos, olha como ficou, né, gente? Eu não mexi, eu cansei um pouco de mexer, porque daí... mas vocês viram, né? Eu coloquei só aquele corante, depois eu não adicionei mais. E tá assim já. Só vocês adicionando, se vocês quiserem mais corante, mexendo assim, ó. Pega a cor, tá, gente? Pega a cor sim. E eu gosto de deixar, ó, com esses farelinhos, ó, que sobrou. E, gente, o cheiro é muito bom por causa do creme, ó. Que a gente adicionou. Mas um pouco de creme incorporar você. O cheiro fica bom e ela fica um pouquinho elástica. Ou seja, se você não botar água e pôr só creme, ela vai ficar bem elástica, parecendo meio slime, entendeu? Só que eu acho que ela não parece. Esse foi o vídeo. Se você gostou do vídeo, clique muito em gostei. Não é inscrito, se inscreve no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo.